Para o mundo inteiro, ela é um mito. Mas para os 5 mil habitantes da cidade de Uruburetama, no Ceará, a neta de Dona Neném é muito mais que isso. Florinda Bulcão é uma espécie de heroína que vive como num conto de fadas, entre riquezas incalculáveis e ao lado dos maiores nomes do cinema internacional. Mas Florinda não esqueceu a pequena cidade de onde veio. Florinda, você já pensou um dia jogar tudo isso fora e voltar pro Ceará? Fazendo uma pergunta tão complicada pra mim. Claro que eu penso. Dona Florinda, assim eu digo assim. E o sino topo na igreja. Pensa em jogar tudo fora, voltar pro Ceará. Mas não sei nem se voltar pro Ceará. Voltar. Você é contra o casamento. Você não casou por medo ou porque quer ficar solteira? Eu não casei porque não encontrei ainda a pessoa certa. Eu acho que o casamento é uma das instituições mais horríveis que existem no mundo. Então, se a gente não encontrou a pessoa certa, para que a gente vai entrar nessa? Florinda, quantos homens você teve na sua vida? Oh, meu Deus, não. Não vamos, não, porque a conta... Não quer responder. Pode se perder na poeira do tempo, sabe? Não, não quero falar disso, não. Existe felicidade? Você acha que o dinheiro e a fama fazem uma pessoa feliz? Não. Não. Eu acho que completam se você tem a felicidade dentro. Porque a felicidade é o momento. Você sente solidão, às vezes? A quem que não sente? Você pensa que eu sou um monstro? Não, você responde, ela sente solidão. Mas claro, eu também tenho. Eu também tenho a minha solidão. Quantos filmes você já fez até hoje? Fiz 24, 25, quer dizer... 25 com esse último que eu acabei. Florinda Bulcão, você foi indicada para o Oscar? Infelizmente, não. Cheguei em segundo lugar, Ibrahim, porque Isabella Adjani, aquela... Nojenta, tomou o lugar. Como é o mesmo nome dela, dama? Nojenta? Como é? Isabella Adjani. Tirou o lugar da nossa Florinda. É, tinha que acontecer. Como eu estou dizendo para você, a gente não pode prever nada. Ouro ou prata? Ouro. Caviar ou tutu à mineira? Todos dois. Palavrão ou conversa no pé do ouvido? É tão bom conversa no pé do ouvido. Whisky ou champanhota? Batidinha de limão. Amor ou aventura? Oh. Aventura de noite e amor de dia. Ação ou... Oração. Ação com muita oração. Explosão ou jeitinho? Ô, Ibrahim, por favor, muito jeitinho. Só jeitinho. Boa noite. De leve.